com o Ramiro. Tentou passar pelo Egídio, conseguiu, boa jogada do Ramiro. O desvio de cabeça, o toque pro gol! Gol! A iniciativa inicial é do garoto Vinícius Júnior, já empurrando bola aqui para Lucas Paquetá, ele bateu! Gol! Iago vai partir para a bola, Diego Alves parado no meio do gol, vem aí, Iago bateu de pé direito! Números até aqui. Diego partiu para a cobrança. Arão no toque de cabeça. Segue valendo a jogada do Flamengo. Aqui na direita, Rainer. Rainer olha, vem cruzamento no Denilson. Gol! Para o Jean. Boa bola do Jean aqui na direita para Daniel Guedes. O jeito que veio, cruzou, passou pelo Rodrigo. No Dodô, tocou Dodô. Do Citadini, acabou vacilando na jogada ali, Luiz Otávio, Gabriel, joga a bola pro Sacha, cruzamento pro Rodrigo! Gol! Luiz pela esquerda, Luan se apresenta no mesmo setor, bola para ele, Luan em boas condições pro cruzamento, mandou pra área, o toque de cabeça, Rafael Moura, certinho! Gol! Com o Norberto. Veja o time do América como se mexe, né? Serginho no cruzamento, Agenor se confundiu, Carlinhos! Gol! Moura tá lá no comando do ataque, bola pra ele, chega também o Serginho, tocou na bola, já tirou dois jogadores, saiu na cara do gol, Serginho! Gol! Alessandro. Vai conduzindo a bola rumo ao campo de ataque, na grande área, Patrick cruzou, olha o toque! Gol! Nico Lopes, na entrada na grande área, deixando a bola com o Edenilson. Grande lance, tabelou, Nico Lopes pro gol! Gol! Aperta, recupera o Galo. Olha o Otero, bateu pro gol! Ajeitou o Pikachu pro cruzamento. Bola voltou, tem um chute no canto. Gol! Pikachu contra Vitor, Pikachu! Gol! Ele de novo com o Frazan. Traz pra perna esquerda, de novo cruzamento, Rodriguinho! Se prepara para cobrar em direção ao Gum, né, que veio aqui para a grande área. Gum conseguiu ajeitar de cabeça. Pedro tocou, olha, sobra! Gol! Corinthians que vai tentando chegar. Olha o Michael, rolou para o Emerson, chegou na linha de fundo, lá vem cruzamento. Rodriguinho! Gol! É o Canteiros. Aí vem a bola do Canteiros. Desvio! Carleto, bola para a área, toque do Pablo! Gol! Tem o troca de passes no Sport TV. Olha o Carleto, Rafael Thierry pegou mal na bola! Gol! Boa distância, é ele que vai para a bola, empate colocado! E essa vem aqui agora pro Ederson, arruma, chutou em cima do Douglas, Jonathan, matou, limpou e bateu! Gol! A bola tá no alto ainda, né? E agora, olha o que acontece. Chegando por aqui o Rafael Veiga, ele acabou de entrar, rolou lá no meio, pode sair o gol! Fica com Keno, fica com Palmeiras. Keno toca na boa, é pro Dudu, tem falta. Dudu chegou, girou Dudu, ajeitou bonito, é pro Guerra. Gol! Brenner subiu, Chiesa também. Igor Rabelo furou, Igor Rabelo. Gol!
Vamos ver o que faz o peruano. Cueva bateu na segunda trave, o toque de cabeça pro gol! Vinícius, né, que tinha o tempo inteiro dois, três jogadores em cima dele, ainda ficou com a bola. Vinícius no cruzamento! Gol! Henrique Dourado olhou pro gol, bateu! Gol! Autoriza. A Lione faz o cruzamento, a meia altura mais uma vez. A bola sobrando, Júnior Brumado! O Sid Clay põe na esquerda para o Matheus Vital, devolução para o Sid Clay bateu para o gol! Gol! Três deles pelo Campeonato Brasileiro, só ele marcou pelo Corinthians. E já se manda para jogar o Sid Clay, faz a jogada dele, Sid Clay, pé esquerdo, Sid Clay! Vital, bola chega no Romero, espera a passagem do Fagner, Fagner põe a bola na área! Clayson! Clayson domina, pedalou, Clayson tá na área, pé canhoto, tenta o cruzamento, volta pra ele, rolou pra trás pra Gabriel, Gabriel de pé direito, bateu pro gol! Muito forte com o Gum, com o Renato Chaves, levantamento, olha o toque, gol! Tenta chegar na linha de fundo, fez o levantamento, Wellington Paulista, gol! Já dentro da área, o cruzamento para o meio, Andrés Rios dominou, tirou do Jandrei, fechou o ângulo, ele bateu, gol! Demorou o Arthur, hein? Porque o Rafael Carioca estava passando livre. Aí ele vai tentar bater pro gol. A bola fica nas mãos do goleiro. Todo deu uma bronca geral em todo mundo. Acho que o time está deixando o Inter jogar. Olha o Thiago Barbosa pro Dudu. Santos toca curto, Lúcio Gonçalves toca mal e o contra-ataque, Luan saiu, o goleiro Luan bateu na trave, sobrou o Ramiro, pra fora! Rogério pelo meio, vai chegando o Sport, Everton Felipe fez o corte, ajeitou o corpo pra bater no canto! Gol! Aí prendeu a bola, rolou pra dentro da área, Matheus Fernandes, chegou pro Lindoso de pé esquerdo! Gol! Bola pra Brenner, no bico da grande área. Dominou no mano a mano contra Matson, bateu Brenner na trave, entrou! Aquecimento. Alisson bate o escanteio, vem a cabeçada, Jefferson entrou! Mina na meia-lua. Devolução feita pro Gilson! Gol! Final do primeiro tempo. Olha a bola em profundidade pro Vinícius, tocou! Paquetá ficou reclamando, a bola ficou na direita, Rodinei, Paquetá, linda a bola pro Rodinei, cruzou Vinícius, gol! Hever tá lá na área, Juan também, levantamento, Paquetá, Diego, gol! Bate o escanteio, Nenê, bola perigosa! Gol! O Júlio botou no meio. 1-0 pro Atlético contra o Corinthians. Cruzamento feito pra área. Toque de cabeça do Pedro! Gol! Para você fazer as mudanças, eu poderia ter feito isso, aproveitado melhor antes. Patrick na linha de fundo, tentou bater, jogou pra área. Roger Guedes! Como é conhecido o estádio do Durival Brito e Silva, o cruzamento, o toque de cabeça, gol!
Viu, fica lá por trás da barreira, vem para a cobrança, Marlone pelo alto! Gol! Alemão ameaçou o chute, preferiu fazer o passe. Aí o Pereira mandou para a área, cabeçada, defendeu o Maílson! Gol contra! Gol! Elton, Zé Rafael dominou, vai ao chão, seguiu, Zé Rafael bateu na trave! Vem a bola para o Moisés, levantou, chegou no Dudu, ajeita, bate! Pegou! Partiu da Alessandro sobre o gol de Rafael. Pelo lado direito, Rafael Moura está pedindo essa bola na área. Vem fechado, olha o Marquinhos. Gol! Serginho olhou para a área. Novo levantamento, Rafael Moura. Gol! O Wallison, pé direito, fez o levantamento. Olha o desvio. Rodrigo, olha o levantamento, toque para dentro! Gol! Cachu levantou, bola boa! Gol! Passado das costas do Regis, que prefere o cruzamento na área para o Diego, subiu, sobrou, o Everton dominou, bateu! Virou e abriu o caminho para o São Paulo. Tem jogo ainda. Vem Atlético Blanco para o Roger Guedes. Bateu! Gol! Já está fora do jogo. Casares agora se fechado. Olha o gol do Léo! Ricardo Oliveira. Faz o passe. Cueva rouba na entrada da área. Com o pé direito. Cavou. Diego Souza saiu na cara do gol! Gol! Rafael Moura. Ele na bola, com paradinha, correu, pé direito! Gol! Toda a inversão para o Caio Monteiro. Fez a finta, já saiu da marcação, foi pro fundo na área, o cruzamento, olha a chance! Gol! Bruno Cozendei está pedindo aqui pelo lado esquerdo. Mais uma vez a inversão com qualidade. Bola chega nele, de cabeça, tocou para o meio, Caio Monteiro! Gol! Andrés Rios, a abertura com Kelvin, Bruno Cozendei na área, olha o Kelvin, pedalou, foi pra cima da marcação, passou, rolou mais atrás, a chance! Gol! De Sábato, lançamento pro Kelvin nas costas da marcação, de cabeça! Chegando lentamente, mas vai chegando o Ceará. Wesley dominou, girou, bateu. Gol! Henrique lá dentro também, o Henrique. Jadson para cobrança agora. Lançamento, Henrique! Gol! Barreira dentro da área. Lá vem a cobrança do Paquetá na barreira. Voltou, Paquetá, bateu! Gol! E do contra-ataque agora do Flamengo. Bola para Everton Ribeiro. Corre mais à frente Vinícius Júnior. O Gianluca por ali. Everton Ribeiro driblou. Vai bater de longe. Gol! A cobrança, o Arrascaeta na pequena área. O desvio do Dedé. Gol! José Ivaldo pedalou, levou, levantou para a direita, para o Keno. Ajeitou no peito, na grande área. Rolou para trás. Quem vem? Bruno Henrique Caçapa! Intermediária aqui na intermediária do ofensivo do Palmeiras. Virou de frente pro gol do Dudu. Espalma Santos. Voltou Marcos Rocha. Golaço! Palmeiras vence em Curitiba 2-0. O árbitro não marca a falta. Saiu Palmeiras. Contra-ataque. Mano a mano. Johan vai chegar na cara do gol. Vai fazer. Berson lançou pro Jonathan na área. Pra dentro Pablo Caçapa. Abertura na direita. Jefferson. Subiu pra área. Fez o cruzamento rasteiro. Meio gol! Toque para trás, a batida pro gol! Gol! E o primeiro gol do Fluminense, Sornosa, no cruzamento, toque de cabeça! Gol!
Scaloni, cruzamento. Com seis jogadores do Sport lá dentro, Felipe Bastos desviou. Flávio Vick! Gol! Arthur. De novo o Michael. Vai arriscar. Pé direito na bola para Bomba! Jeromel ficou. Rodrigo mais à frente. É oportunidade para tentar o empate. Jean Mota cortou a marcação de Michael. Bateu de direita. Tem desvio! Gol! Sua abertura no fundo aqui para Léo Moura. Tem cruzamento por baixo. Falhou na defesa. Everton domina, escapou no primeiro. Bateu! Para o Grêmio. Michael olhando para a bola. Vem aí o capitão. Ele bateu! Gol! Ramiro. André já foi para a área. Tem cruzamento para ele. Desviou. Luana sobra. Bateu para André! Pedalou. Ainda Everton. Puxou para o Arthur. Domina. Bate no cantinho! Arthur Kaique bate! Gol! Chapecoense e Paraná. E lá com o Galvão, além de toda a equipe, teremos o William Bigode. Olha Itaperuna, tocou no meio, bateu! Gol! Autorizado, partiu, Luan, pé direito, cruzamento, Kahneman! A bola passa e passa perto de Fernando, bem colocado para tirar. Novo cruzamento para a área. Sassá! Dedé! Gol! Pela esquerda. Avança o Rafinha com a bola. Deixa com a Arrascaeta. A Arrascaeta vai para a disputa. Ganhou a Arrascaeta! Gol! O Guilherme devolveu no canteiro. Arrumou para o Apodi. Tentou cruzamento. Fechou canteiros! Dois seguidos em casa agora. Olha o Drauco. Fez o levantamento. Guerreiro na segunda trave. Para trás. Direto. Gol! É pênalti para a Chape. Guilherme. Partiu. Bateu. Gol! Esquerdo Drauco. Peruano leva para a perna esquerda. Que é boa. Fez o levantamento. Vinícius. É o placar do jogo, 45, cruzamento do Márcio Araújo, Leandro! Placar, atenção, Carleto cobrou na grande área, caixa! Caixa! Atenção, escanteio batido, bola na área, caixa! Ela volta para Casares, Casares vai lançar lá na ponta esquerda, a bola chegando para o Ricardo Oliveira, saiu o goleiro e tirou, Roger Guedes da cabeçada, golaço! Edgar Júnior, vem para a bola, Edgar, com paradinha, perna direita! Gol! Seu Hudson. Do passe, com o Nenê, por elevação, Trellis bateu pro gol! Gol! Elton faz o lançamento, toque de cabeça do Elber, pro Edgar Júnior, bateu de primeira! Gol! Clássico paulista, também encerrado. Everton, Shailon, perna esquerda, uma bomba! Ajeitou, pode bater no gol, rolou para a passagem do Michael, foi no fundo, a bola vai passando, a batida! Gol! Bola para a área, Gesiel tira, olha o toque! Gol!
Ferraz levantou, a bola passou pelo zagueiro, olha o toque! Gol! O jogador que é o alemão. Chega bem o Arthur Gomes, bate! Massinho no mano a mano com Ayrton Lucas. O cruzamento, o toque de cabeça no canto. Gol! Da grande área, bom toque para o Marco Júnior. O ataque perigoso, o cruzamento. Pedro! Gol! Massinho toma escanteio. O cruzamento, o toque. Gol! Brigando, e o América vem bem por aí. Lá vem o cruzamento, eles viram de cabeça! Gol! Cruzamento pro Ailon. Passou pelo Rafael Carioca. Marquinhos no cruzamento. A chance do gol! Gol! Ficou pedindo raça. Lá vem Pio no cruzamento. Desviou de cabeça! Gol! Ricardo tá aguardando. Pio partiu pra bola. Bateu pro gol! Casares, Elias, Roger Guedes, Ricardo Oliveira tentou devolver, Roger Guedes na área, tentou bater. Gol! René, Flamengo vem para a entrada da grande área. Everton Ribeiro, Rodinei está livre. Everton bateu para o gol, Martim deu rebote. Vinícius, escanteio para o Vasco, bola fechada na entrada da pequena área. Gol! Fim de jogo, um para o Flamengo, um para o Vasco. Keno, enfiada de bola para Borja aqui pelo lado esquerdo, ele foi para a linha de fundo, rolou lá atrás. Lucas Lima, Marcos Rocha, à vontade, recebeu, linha de fundo, passe no meio. Bolão para Lucas Lima, ele corre, acionando Borja, posição legal, ele bateu. De quatro jogos. Olha que jogada, o Alisson entrou na área, pode pintar. Tá na rede. Momento de atenção, de expectativa. Rebate Canu. Olha o chute! Tá na rede! Partiu Neilton. Vai pra bola, cobrança! Tá na rede! Na esquerda, Everton olhou pro meio da grande área. Lá vem cruzamento, Diego Souza! Capuz, Ramiro cobrou, levantou, tocou pra fora, André, a bola sai. E a cabeçada pro gol! Pista do Sport. Ele hoje é imprescindível pro Sport, viu, Ramiro? Carlos Henrique tocou a bola para o Rogério, bom o corte em cima do Capixaba. A tentativa de novo com o Carlos Henrique, bateu pro gol! Só faltou levar para casa. Rafael Moura, linda bola pro Juninho! Gol! Deu o passe, Jadson na área, abriu Gilberto de calcanhar, Jadson pro gol, espalma o gol contra! Gol! Tini, atreva-se! Vem o Fluminense, bola enfiada pelo meio, Marco Júnior, condição legal, bateu por cima! O cruzamento é pro Damião, é forte demais. Damião ajeitou de bicicleta, bonito pro Edenilson. Olha o toque pro Luca, colocado! Gol! Dourado fica na segunda trave, o cruzamento, o toque do Moledo! Gol! Luca espera o cruzamento, tem cruzamento, a bola chega na segunda trave, Patrick! Gol! Júnior, fez a ginga, fez a graça, levantamento, olha o gol! E Flamengo! Gol! Pela direita, vai embora, é o Jadson, levantamento no meio, Marco Júnior, olha o erro errado, olha o gol! E Flamengo! Lá vai ele, pé direito, bateu, inflamou!
pela direita, toca mais atrás, Gilberto vai levantar, vamos ver se ele levanta uma seta, levantamento, olha o Pedro, dominou, bateu, inflamou! Gol! Atlético Mineiro e Flamengo, Dudu, boa bola pro Diogo, olha a bola pro Keno! Gol! Tem batido no travessão. Olha só para aí, é gol! Rolou para trás, Anselmo chegou, caprichou, bateu e é gol! Gol! Johan, pé esquerdo, bateu pro gol! Escanteio batido, fechado, olha o toque, gol! Meio para ele, meio para o Everton Ribeiro, olha o contra-ataque do Flamengo, são dois contra o Brenner, Vinícius Júnior, esperto, tomou a frente, tenta chegar na área, passou pelo Emerson, Vinícius Júnior, Everton Ribeiro, gol! Vem a bola ali na primeira trave, Raniel tocou, a bola passou de cabeça! Gol! Botou João Pedro para correr, João Pedro fez o lance alto pedindo, cruzamento, toque do Elber! Gol! Quer fazer um golzinho, né? Olha, agora sim, que bola! Pro Zé Rafael, posição legal, driblou o goleiro, vai fazer, bateu! Profundidade, olha a chance, Zé Rafael tocou pro Regis, gol! Enfrentando as vaias, torcedor jogando junto, tem cruzamento do Romero pro desvio, gol! E veio o Inter, tentando aproveitar um bom momento, Luca faz o cruzamento, pintou! No segundo tempo, principalmente, aumentou muito a rotação, né? Tá atacando, o Corinthians se defende dentro da sua estratégia. Olha o erro, a bola sobrou ele pro gol! Gol! Uma bola complicada, Neilton chegou, Denilson pede a chance do Vitória, Neilton toca pro Denilson! Gol! Então um chutão pra frente, né? E pode encontrar o Chiesa, hein? Chegou, Chiesa! Gol! Parou! Vai pedindo bola, Tony Anderson pelo meio. Everton leva sozinho. É chance pro Grêmio. Everton invadiu a área. Tony Anderson! Nenê espera o melhor momento para fazer o passe. Achou Everton dentro da área de canhota. Bateu! Diego Souza! Gol! Bota na grande fundo, Norberto. Conseguiu passar. Grande jogada do Norberto. Cruzamento para trás. Rafael Moura dominou. Bateu! Gol! Para o São Paulo, atenção, Nenê vai para a bola, gol, autoriza o árbitro, Nenê para a cobrança, que golaço, que gol! Agora não conseguiu cortar a Zeca, mandou para a área, cheia de efeito, Patrick, gol! Penetração de algum jogador, Rossi vem lotado, cruzamento, tá na rede! Vitória carrega esperança nesse chute do Alisson. Tá na rede. Sofrida pelo Alisson, a cabeçada. Tá na rede. Tá lá na frente pro Inter, chegando o chute. Gol! Aí pro Vasco. Passou algumas recomendações. Bola pelo meio para o Rogério. Saiu o Vitor. Rogério driblou. Tocou para o gol. A triangulação é feita. Fábio Santos para o Ricardo Oliveira. Luan está na área. Gustavo Blanco também. Cruzamento. Luan de cabeça. Gol.
Roger Guedes. Ganhou o lance ali para cima do Fabrício. Vem na direção da grande área. Roger Guedes. Saiu Magrão. Tocou em cima de Magrão. Aí Gustavo Blanco girou. Gol! Gabriel tá do lado, é opção. Vem o cruzamento na direção de Rafael Marques. De costas, ele domina, ajeita. Pra Gabriel, pé esquerdo. Gol! Reclamação do Atlético. Agora e a cobrança pro gol! Gol! Outra vez o Lindoso. Tocou por dentro para Valência, arriscou o tiro direto, golaço! Da cobrança do Dene, lá vem ele, de longa distância, paradinha, batida, gol! Aí o lançamento do Nenê lá para o lado do campo, Marcos Guilherme, ele com Moisés, sai o cruzamento na área, olha o Diego Souza! O Jusilei, só que a devolução do Nenê foi errada, mas acabou dando sorte. A bola espirrou, caiu no Diego Souza, daí pro Everton, cabe o tiro, a batida! Gol! Jogadores, lançamento do Valência, bola fechada, desvio! Gol! 0 Grêmio Fluminense. Cícero levantou na área, a condição não é legal. Olha isso, rapaz! Olha o que o André ia fazendo! Isso passou, o Robinho cruzou, vem a bola pra área, Sobes! Gol! Estratégia, era realmente isso que eu esperava de um primeiro tempo. Olha o Diego, carregou com o pé direito, devolveu bem, vai cair no Diego! Ele tem velocidade nas pernas, tentou uma inversão, Dourado não domina. Ele escapa a sobra do Flamengo ainda, Paquetá caiu na boa. Ele não conseguiu o domínio para bater, René devolveu para o Paquetá, seu goleiro de cavadinha, golaço! Escanteio, pôs na área, no toque! Leto partiu, pé esquerdo, Vanderlei sobrou, Guilherme! Escanteio cobrado, olha o gol! Gol! Bem, e a casquinha de cabeça. Olha o Ricardo Oliveira para fazer o gol de empate! Gol! Fábio Santos, deu uma paradinha, Fábio Santos! Arthur Kaique, que golaço! Gol! Elias botou na frente, Roger Guedes dentro da área, atenção Roger Guedes! Gol! O Wellington Paulista vai pra bola, com velocidade, Luca lançou na tentativa da jogada, na força do Potker, ele a bola e o gol, Magrão, Potker insistiu, Ronaldo Alves, longe o Jean, ainda o Jean, pega a sobra, tem espaço, cruzamento, gol, Léo Valência fez o cruzamento, a bola buscando a segunda trave, o desvio, marcação, ainda o Pikachu, mais atrás com o Andrei, vai arriscar de muito longe, gol! Do braço, ele quando vai apoiar no chão, ele não tá vendo onde tá a bola, né? Olha só a bola recuada do Edu Tracena, vai entrar Marcos Guilherme, dividiu, gol! Moisés de primeira, o passe é bom pro Keno contra o Reinaldo, o Keno é mais rápido, bola cruzada, Sidão, olha o rebote, William, gol! Johan pisa na bola, jogada individual, dividiu, ela tá limpa na área ainda, William bateu, gol!
Torcedor do Palmeiras comemora, bola enfiada na velocidade. Johan vai sair na cara do gol do outro lado. Pede Dudu, bola cruzada, Dudu mergulha. Gol! Conduzindo, Vinícius passou na esquerda, na direita, se mandou Paquetá, bola para Lucas Paquetá, bateu pro gol, espalma, voltou para Viseu, gol! Atenção, Maicon de pé direito, correu para a bola, paradinha, Maicon bateu, Lucas pegou, deu rebote, gol! Está tirando de cabeça, deu para Tassiano, Tassiano para Everton, passou de viagem pelo Thiago, passou de viagem também, levou, cruzou, vai entrar, a bola não entrou, pegou, rebotou, agora é gol! Devolução, boa, bola pro Vitor Ferraz, faz o cruzamento na área, pro Dodô, de cabeça, tem defesa do goleiro, deu rebote! Rodrigo! Rodrigo pra cima do Lucas, Rodrigo domina, Rodrigo faz a finta, Rodrigo chega, pé direito, bateu, Rodrigo! Vai em cara do Aderlan, toca a bola por baixo, pro Rodrigo, pro Rodrigo, pro Rodrigo, pro Rodrigo! Gol! Pro Pituca, Pituca faz a bola na área, pra Renato! Gol! Gente, tabelinha feita com o André Lima, voltou pra Neilton, pé direito! E no contra-ataque, Gabriel. Gabriel partiu. Ele, o goleiro. Gabriel bateu. Gol! Gabriel deixou passar. Boa bola do time do Vitória. Ramon. Gol! Mandou a bomba dele aí, ó. E a bola é excelente, Bruno Silva bateu pro meio, Sassá! Gol! Autoriza Leandro Pizzi, o Marinho, partiu pra bola, Thiago Santos, ele bateu! Gol! Chega o Paraná, Caio Henrique no cruzamento, Guilherme Biteco! Lança, Renato Chaves se transformou em atacante. Aí veio o Renato, empurrou de cabeça. Gol! O torcedor do São Paulo, Lucas Fernandes, para a área, o desvio do Melitão. A bola para o Anderson Martins, rolou para trás. O chute do Reinaldo! Faz a proteção, faz uma jogada de habilidade. Tava o passe com o André Lima e a bola voltou para ele. Neilton de canhota! Calabro, Pedrinho, Pedrinho de primeira pro Rodriguinho, coloca na área, Roger! Gol! Dodô. Bola do Rodrigo, levantamento, olha o toque! Gol! Mais espaço para trocar passes, e o de profundidade é exatamente o contrário, para puxar esse time. Olha o Felipe Bastos! Se apresenta na entrada da grande área. Dudu preferiu tocar mais à frente. Pro gol! Voltou pro time do Palmeiras. Tenta o contra-ataque. A bola lançada pelo Johan. Houve o desvio. Sobrou no pé do William. A cara do gol! Trabalhar para que o Pikachu tenha essa liberdade e o time se mantenha equilibrado. Tentou cortar o Egídio. Não conseguiu. O Andrei! Bola concentrada ali pro Raniel, tocou de primeira, gol! Expectativa no Mané Garrincha, respirou, foi pra bola, a paradinha, pé esquerdo, gol!
Everton Ribeiro, a tabela, bela tabela, Everton Ribeiro dentro da área, rolou na segunda trave para o Felipe Vizeu, Felipe Vizeu! Gol! Belou com Thiago Santos, Léo Itaperuna, Thiago Santos, posição legal, Silvinho, olha o gol! Gol! Oliveira escorou, Roger Guedes na frente. Gustavo Blanco vai atrás da bola, fez o break, pode jogar mais atrás, foi o que fez. Roger Guedes cruzou, Ricardo Oliveira! Mais homens na defesa, agora o Atlético coloca mais gente. Inversão da jogada, Casares. Domínio com muita categoria. Casares tenta levar para a linha de fundo, bateu pro gol! Falta cobrada pelo Serginho! Gol! Guedes protege, gira, arranca com a bola dominada. Roger Guedes vai conduzindo, tem o Tomás Andrade, ele espera o passe no momento exato! Gol! Autorizado, Nenê partiu, chutou, é gol! Olha o Apodi chegando, velocidade, como compromete o gol! Enfrentar o Paraná Clube. Aí o Licarlos ajeitou, pé direito, soltou, pancada! Gol! O Andrei, parte da zaga do Sport, olha o Prata faz o toque. Recuperação no Vasco, olha o passe por dentro, o Pikachu tem a chance, bateu! Chegando já 43 do primeiro tempo, Marlon faz o levantamento, Paulão desvia, contra! Gol! Quase 46, partiu, Pikachu bateu! Gol! Olha o levantamento do Rafael Marques, Paulão tocou de cabeça, bola na boa distância! Gol! Peito, botou no chão, vem o Vasco nesse fizinho do jogo. Henrique faz o levantamento, ajeitou o Andrezinho, o Pikachu bateu! Largou o Magrão! Gol! Vem o Alisson, pé direito na bola, uma bomba para o Walter fazer defesa. Douglas para a cobrança do escanteio, toque de cabeça! Gol! Patrick para a cobrança do arremesso lateral, jogou lá dentro. A sobra do Gustavo Blanco, jogando outra vez com o Patrick, novo cruzamento, Leonardo Silva! Roger Gilberto, Roger Guedes volta para a marcação, passe de Richard, lá na grande área, Patrick faz, oh, Pedro! Luquinho na bola, Luan bateu com a perna direita, o desvio, atenção, a bola sobrou! Gol! Atenção, Ricardo Oliveira pra bola! Gol! E lá vai o Roger Guedes, meteu na frente pro Ricardo Oliveira. Ricardo Oliveira com a bola, encarou, Roger Guedes pede, atenção, Roger Guedes livre, limpou, vai fazer um lindo gol! Rodrigo Lindoso, cruzamento do Marcinho, se joga na bola, olha a sobra do Botafogo, olha o gol! Tá na rede! De um lado Jefferson, do outro Regis, partiu a cobrança! Tá na rede! Na direita Marcinho, Léo Valência, o cruzamento é bom, na cabeçada! Tá na rede! Marcelo, saída foi errada. O Elber acredita, vai ali no fundo, cruzamento para trás. Tá na rede. Direto pro gol. Tá aí o camisa 10, Léo Valência. Tá na rede. Com Elber. Se quiser tem Nino. Aí a bola pro Nino Paraíba. Puxa para a perna esquerda. Cruzamento para área, cabeçada. Tá.
Ceará que ainda não venceu na competição. Vem bola na área, subiu de cabeça! Gol! Vai lá. E olha só a equipe do Palmeiras chegando outra vez. Johan ajeita. A chegada é boa do lado esquerdo. Ele vai bater pro gol. Fez o toque no meio. Dudu! Gol! Samuel Xavier encara a marcação. Foi pra cima. Samuel faz o levantamento. A bola vem na área. Desvio pro gol! Gol! Tentou a devolução do Ricardinho. Ainda ele. Pio fez o toque no meio. Tem o Felipe. O Elton bateu pro gol! Gol! Opera. 31 minutos. Cícero, lançamento, a condição é legal. Everton passou pelo goleiro, vai pintar, a bola vai entrando. Gol! Vai pra bola o Diego, bateu, colocado, triscou na barreira. Gol! Everton Ribeiro se mexe mais à frente ali, o Rodinei, mas a jogada é mais à frente ainda pro Arão, tirou o cruzamento, olha o gol! O Damião vai pra bola! Gol! O goleiro Daniel ali. Gabigol bate! Gol! Bola do Luca, olha o toque! Como ele tratou bem a bola! Golaço! Rolou, atenção, jogada legal, segundo bandeira. Bola pra trás, bate pro gol! Gol! O Everton aqui pro Lucas Fernandes. Alguém escorregou e caiu lá dentro! Gol! Essa oportunidade de jogar a Série A pelo amor. É, o Fumacinho, olha o Norberto, bateu pro gol! Trabalhei com o Diego Pituca, partiu o lançamento para a área, Bruno Henrique dominou, vai fazer! Gol! Está lá dentro do gol, Sobis partiu para a bola, bateu na trave, gol! Rapidamente a bola até o Guilherme Biteco, cercado pelo Marcelo Hermes Júnior, de primeira, pôs na área, a chance, Silvinho! Por baixo vem a bola do Dudu. Dudu faz a proteção, pé direito na bola, o cruzamento na área, toca de cabeça. Gol! Rodinei autorizado, vem bola para a área do Rodinei, põe a bola, toca de cabeça. Gol! Rodrigo Lindoso vai lentamente para a bola, partiu, bateu. Gol! Valência cobrou escanteio, Iago subiu de cabeça, toque! Gol! Limpou bonito, tocou na esquerda, e com João Lucas, cruzou rasteirinho, a bola sobrou com o Ceará, marcaram o gol, bateu pro gol, pro gol, pro gol, pro gol! Gol! Aquela pela ponta direita com o jogador, lá vem descendo Elias, limpou, cruzou, tentou rasteirinho, o Jaques bateu pro gol! Ali Luan, enfiou no meio, tenta a jogada a favor da equipe, o Du ataca, ali Luan vai marcar o gol, bateu pro gol! Gol! Patrick, pro Nico Lopes, chegou na cara do gol, pode marcar! Gol! Levantamento de perna esquerda, bola alta na área, cabeceio do Cuesta, Patrick! Giovanni Augusto levanta a bola alta na grande área, tentativa do De Sábado, cortou Dourado, voltou para Henrique, a batida, lomba, gol! Camilo, levantamento de escanteio na área, o cabeceio, gol! A ação do Henrique, puxa para a esquerda que é a boa, limpou, soltou, comendo a batida para o gol! Poderia até ter devolvido ali, né? Preferiu um toque a mais. Saiu do Michel Bastos. Levantamento para a área. Arthur, de cabeça! Gol! O cruzamento. A bola tá viva dentro da área. Canu sobe. Olha a sobra. A batida pro gol! André Lima! Gol! São Paulo, São
São Paulo tentando, vai ter cruzamento na área, gol! Olha o Roger, Romero ali pelo meio, arriscou, bateu e essa vai! Gol! Rodriguinho tocou atrás, Wagner arruma, toca pro Romero! Gol! 6 minutos, segundo tempo, vem a cobrança do Luan na pequena área, desvio! Gol! Depois de você. Vem o cruzamento, André! Escorregou, perdeu a bola, ela ficou com o Christian. Vai avançando o Christian, bateu de fora da área. Gol! Olha o Thiago Neves, lançou na frente o Robinho, vai sair, tocou a Arrascaeta. Gol! Jogando bem com a Arrascaeta. Thiago Neves na área para o Arrascaeta, na linha de fundo, cruzamento. Robinho! Mata no peito, põe no chão o Robinho. Edilson tá passando na área. Tentou tirar o Matheus Ferraz. Daniel! Gol! Bom passe pro Elton. Fez o corte e vai pintar o cruzamento. Gilberto de cabeça! Gol! Cruzamento de novo. Bola pra área. Tentou, chegou, pegou de primeira! Ele junto ali, William deu o corte, vem pra dentro, tá rolando, rolou, ajeitou, pé esquerdo, gol! Barreira, vamos ver o que faz o Vitor Ferraz, fez o levantamento lá dentro, o toque de cabeça, o desvio na trave, gol! Um empate e 4 derrotas, olha o cruzamento na área, mergulhou o goleiro, a bola voltou! Marlon com a número 12, vem o Fluminense para empatar! Gol! Aí o Fabiano tenta chegar na linha de fundo, o passe mais atrás para o Nico Lopes, aí ele bate bem pé esquerdo, teve desvio, o Santos na dividida! Gol! Isso é perigoso, porque apesar do Atlético não estar jogando bem, mas você... trazendo o time para trás é difícil. Olha o Rafael Veiga, pode até bater pé esquerdo! Gol! Veja aí também o Pablo. A cobrança do escanteio, levantamento aberto, desvio! Gol! Olha, no pé esquerdo, levou por dentro. Nico Lopes vai abrindo espaço. Abertura com Rossi. Fez o cruzamento, olha o Pottker, teve desvio. Wellington Silva! Gol! Aí o detalhe do Matheus Sávio, ó. Pra partir pra cima do Luiz Ricardo, ele pedalou, puxou pra direita, bateu no alto! Gol! Pro Matheus Sávio, que tá on fire. Dominou aí com o pé direito, tem bola erguida pra dentro da área. Confusão formada, Diego na rebatida! Nenê jogou lá dentro, toque do Anderson! Gol! Opa, saída do Cássio! Olha o Reinaldo! Voltou pra ele! Reinaldo! Gol! O Jonatas tirou, mas a bola é do São Paulo. O Militão ajeitou ali atrás. R$ 58.624. Jonatas vai tocar pro gol! Gol! Pode. Léo. Foi pro meio, buscou o meio, Léo. Abertura, Zé Rafael! Tá! Na rede! Partiu Vinícius. Deu aquela caminhada. Foi pra bola, Vinícius! Elias na volta! Vinícius na batida, bola vem por baixo, rebate a zaga do Vitória, Gregory, tem condição, Thiago bateu, tá
teve menos posse de bola nesse segundo tempo, né? Era visível como o Vitória tentava. Vai lá. Vamos ver o Zé Rafael. Cruzamento pro Gilberto! Tá na rede! Velocidade, dá muita profundidade nas jogadas, mas que não foi bem na partida contra o Paraná. Cruzamento é bola, é cabeçada! Tá na rede! Gol! Pode pintar cruzamento. Henrique vai pra cima. Cruzamento rasteirinho, desvio, ela vai entrando lá dentro! Tentou partir, passou, levou pro fundo. Cruzamento é bom. Olha o Caio Henrique, mandou um toque de cabeça! Gol! São Januário, Vasco 1, Grêmio 0. Gol de André Rios numa falha do zagueiro. Olha só, errou o Galo, vai pintar o gol do Palmeiras. Entrou, Moisés bateu! Que vai para o toque na ponta direita, abriu jogada boba na direita, cabra-ataque, Patrick vem para o cruzamento, bola batida para o gol, sobrou, entrou na boca do gol, defendeu o goleirão Everton, voltou, Luan, gol! Tira, cobre o canto esquerdo do Vitor, Bruno Henrique partiu, bateu, golaço! Lindo, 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 lindo. Bira e se surpreenda. Beba com moderação. A bola foi solta à frente do Bira. O time do Galo tenta descer. Entrada na grande área. Xará vai fazer um golaço. Bateu. Gol! A bola do camisa número 3 do Palmeiras, do Dracena. E não levou o cartão amarelo. Vem bola pra área. E vem Deverson. Vem Palmeiras. Levanta a boca na boca do gol. Subiu. Tocou. William. Bruno Henrique. Gol! Léo tá no apoio. No duelo contra o Rogério, descolou o cruzamento. Pedro! Gol! Rafael Marques, Felipe Bastos. Bom momento do Sport. Gabriel para Michel Bastos. De pé direito, o cruzamento. Chegou para o Rafael Marques a chance da finalização para o gol. Defendeu o goleiro. Falha do Ronaldo Alves, vem chegando com perigo o time do Fluminense, Everaldo. Chutou em cima da marcação, ela vem para o Matheus Alessandro. Passou na frente, Júnior Dutra, Pedro! Gol! Vem a cobrança do escanteio, lá vem o levantamento pro desvio! Autoriza o árbitro, Guilherme vai para a bola! Passando ali pela intermediária ofensiva. Rafinha, mais atrás, olha lá na frente, Arrascaeta! Gol! Bolas a marcá-lo, ele joga na direção de Robinho, cruzamento para a área, Barcos! Barcos! Gol! Alessandro, pelo alto lá no Patrick, ajeitou para Damião, vem a bola para o gol, soltou o Everson! Fechado, Dracena tira, vem o rebote! Gol! Terãs para cobrança! Gol! O Caio Henrique, que a gente está vendo com a bola para um segundo homem, olha o erro. Olha o erro de passe, Elias saiu na cara do gol, Elias! Em cima do Paolo Guerreiro, Diego foi, cobrança fechadinha, gol! A bola para o Rodrigo, Rodrigo limpou a jogada, foi para a área, o garoto, que lance do Rodrigo, gol! E o Botafogo com o Nacional do Paraguai, os brasileiros na Sul-Americana, olha o Danilo, limpou, pé direito! Todo mundo praticamente no campo de defesa, bateu na trave, no rebote de novo o Romero, gol! Tem opção de passe aqui na direita, Eric bateu de canhota, gol! Léo Valência fez o levantamento, a bola pro Chiesa, dominou, arrumou no Marcinho! Chutão na direção da grande área, Jeromel passou, olha a chance no São Paulo! Gol!
2012 até o início de 2015. Que bola para Everton. Vai para cima no mano a mano. Já na grande área. Puxou. Driblou. Rabiscou. Bateu. Gol! O São Paulo tinha mudado um pouco de atitude do primeiro tempo. Vacilo do Militão. Everton ganhou. Encarou a marcação. Bateu! Gol! Tomara, porque isso deixa o jogo bom. Olha só a chance para o América. Chute colocado. Golaço! Aí o Wesley. Jogando com o Rui. Olha a enfiada de bola do Rui, que bola pro Giovani! Gol! Bola pro Zeca. Faz o levantamento na área pro Camilo, de cabeça, Jonathan Alves! Gol! O Lucas Fonseca com o Emerson, zagueiro do Bahia, lá vem cruzamento, primeira trave, sube o Nilton, a sobra! Gol! À frente, a posição é legal. O Gilberto vai ficar no mano a mano com o Emerson. Botou na frente, Gilberto não bateu, bateu pro gol! Gol! Do Pikachu, vem o Atlético, Léo Pereira pra Rafael Veiga! Além de outros clubes, cara, claro, mas onde ele mais atuou. Passe do Juninho, Leandro Carvalho pro meio, passou do gol! Para entrar na grande área, William domina, girou, tocou para trás, vem chegando o Bruno Henrique! Gol! Olha a lançada aqui para o lado esquerdo, vai chegar para o cruzamento, pegou mal na bola, o Scarpa, olha a sobra, Arthur, tirou com o pé, a sobra, Bruno Henrique! Gol! Na cobrança do escanteio do Dudu, bola fechada na área, Thiago saiu, olha a sobra, Lucas Lima! Com mãos na cintura, olhando pro gol, partiu, bateu! Gleison, de primeira lá pra dentro da área, pintou a chance do empate com o Jadson, saiu no abandono ali, Martins Silva, Romero! Gol! Encostou o Gleison, mais à frente o Pedrinho vai sair no espaço vazio, ele cruza! Concentrado, vem ele, pé direito, Jadson bateu! Gol! Sheik, a defesa parou, Romero na cara do gol, saiu para fazer mais um! Agora sim, pé direito, a cobrança mais aberta, Magrão não saiu, buscando o Hever pelo meio, a bola fica na área! Aproximação, quem aparece é o Marlone, tenta o lançamento, desvio de cabeça! Resultados. Saída errada do Sport, o cruzamento, o Uribe, Lucas Paquetá! Já acelera a jogada com Everton Ribeiro, a bola foi curta, ainda chegou nele, tem espaço para bater, pé esquerdo! 7 do Sport, Uribe dominou no peito, pé esquerdo! Diego Souza marca para o São Paulo, olha a chance, o chute pro gol! Potker! Lopes recuperou. No desarme, dominou, cruzamento, a inversão, grande bola, William Potker na cara do gol, pé esquerdo, bateu! Denilson, Nico Lopes, recebeu pela direita, Gingo, invadiu a grande área, tabelou, grande bola, Nico Damião! Gol! Vai chegando lá o Rojas, tabelinha, Everton, devolveu pro Rojas, Nenê e Diego Souza, Diego Souza! Gol! Pro Reinaldo, dominou, bateu Fábio, voltou no Reinaldo, rolou para trás, o chute pro gol do Everton, gol! Recebeu, olhou para a área, vai cruzar, cruzou, no meio para a chegada do Cirilo de cabeça, antecipou, meteu pro gol, bateu o gol! Mano na direita, Cirilo serviu, Pablo bateu, fechado para pintar, mais um gol, bola tocada pro gol! Aqui na Lone para pintar, o terceiro gol, vai bater, cruzado, bateu, o goleiro defendeu, sobrou pro Everton, bateu pro gol e estufou! Explora a velocidade da ponta esquerda do Nicão, enfiando boa bola, Nicão ganhou, vai cruzar pro toque de cabeça, pro gol, Pablo! Douglas, dominou, deu pro Pepe, velocidade aqui embaixo, pede Hernani, é pra ele, devolveu bola pro gol! Gol! Tira a defesa,
Brigou o Bruno, olha a batida, o Osman, ela pegou no Wellington, Paulo Vitor sobrou a batida pro gol, Eli Carlos! Ele parte com o pé esquerdo, partiu, Rui, bateu! Lançada para o Tchará, dominou, tentou girar, fez o passe na direita com o Patrick, vem cruzamento, Ricardo Oliveira está na área, corta o Grolli, Tchará limpou a jogada, tocou para trás, Caldesani, gol! A arbitragem marca a falta do Elias, Gilberto limpou para bater com o pé direito, gol! Estava até então. Jogo aberto, jogo lá e cá, estamos nos acréscimos. E olha o Ricardo Oliveira, apareceu na frente do goleiro, Ricardo Oliveira tocou! Gol! Tô o sorriso do outro lado, na cara do torcedor do Atlético. Chegou a bola pro Regis, bateu! Gol! Pode até bater daí a inversão, a bola foi curta, Vitor Ferraz no meio, bola no travessão, Yuri Alberto... Duas vezes Saulo! Ronaldo, como tem liberdade, olhou para a área, disparou o cruzamento, a cabeçada! Gol! Frente de primeira, Douglas tentou uma casquinha, Jael empurrou lá no ataque para o Marinho na cara do gol! Gol! Acima dele, recupera Renan, insiste o time do Atlético, vai tentar Marcinho direto, Cássio! É pênalti para o Vitória. Lá vai o Neilton, com paradinha, correu, bateu, gol! O Manuel, cobrança do Arrascaeta, por cima, Manuel, gol! Pela primeira vez, a bola não foi dominada pelo Rojas, chegou no Militão, botou pra dentro! Lançamento para o Pikachu, recebeu, bateu para o gol! Gol! E o Luiz Gustavo levou a melhor o jogador do São Paulo, levanta, olha o toque! Gol! Richardson para o Juninho, que já vale o pé esquerdo! Alessandro ganha mais uma vez para o Fluminense, faz o toque, Pedro na entrada da área, bateu colocado, gol, faz o cruzamento, toque de cabeça, gol, ganhou ali do David, tá na área do Sport, balançou, Ian mandou para o meio, gol, vai para o lance, vem cruzamento, a cabeçada, do Atlético, o Fábio Santos está machucado. Olha o Inter chegando, Edenilson de frente pro gol! Gol! Vai direto pro levantamento, Rafael bateu fechado, tirou o Everson de primeiro, Wellington, a bola viva, Berges! Bate na bola Vinícius, cabeçada, João Ricardo na sobra! Tá! Marrete! Bateu de pé direito, caminhou, bateu! Gol! Do Carlos lá, jogo já reiniciado, aí vem o Paraná, Alex Santana, levou pra bater, a bola desviou! Gol! E olha o Tomás Andrade tomando a bola, o Atlético toma a bola no campo de ataque, Elias de fora da área! Aí o Rodrigo passou pela marcação do José Welleson, entrou na área, tentou bater, a sobra, Bruno Henrique de canhota no meio, Gabriel, gol! Casares lá na esquerda, vai embora o Casares, no cruzamento era pro Ricardo Oliveira! Vai embora o Atlético com quatro jogadores no ataque, Ricardo Oliveira acertou a passada, tocou por cima, grande área, ajeitou para bater, não, tocou por baixo, Dourado, gol! O incentivo virou vaia porque o São Paulo ganhou a bola de novo, o Everton faz o cruzamento, olha a chance do gol, arrumou e bateu pro gol! Da área, Rojas foi pro lance individual, deixou o Sander para trás, rolou pro Nenê, arrumou de pé esquerdo, bateu! Ao fim da partida na Ilha do Retiro, partiu Marlone, bateu na barreira e vai pro gol!
Ela estica para a velocidade do Trellis, botou na frente, tem a chance de definir a parada, limpou bonito, Magrão, Trellis de novo! Que tem aí o Cleison, tem espaço para colocar na área, vai para cima na marcação, busca espaço, pé direito buscando o Roger de Andrei, olha o rebote! Praticamente duas barreiras ali, não enxerga nada, Diego Torres, ele na bola! De bola do Canteiros. Vai passar pelo lado direito, o Márcio Araújo em velocidade dentro da área, bateu cruzado, olha a chance do gol! Tentativa da enfiada de bola para o Johan, posição legal na trave, Deverson! Gol! Bola esticada para o Leonardo, a marcação é do Neilton, do Brian, bola cruzada, Douglas, pegou, voltou para ele! Jailson, ele perde um pouquinho de tempo, o PP pede, Jailson ajeita, bate! Gol! Trazendo para a esquerda, abriu o passe, é para o PP, o Cortez vai passar, PP bateu! Gol! Lá no alto, ele deu aqui embaixo, é para o Jael, dominou no mano a mano, Cano marca, Jael bate, espalma o goleiro, sobrou o Everton! Corpo. Errou Jadson. Lá vem Dourado na entrada da grande área. Bola tocada para Nico Lopes. Gol! Tomou dois gols no primeiro tempo do América Mineiro. Olha a chegada. Lá vem Internacional. Iago faz o toque. Olha o gol! Gol! Jogada do Alves. Digão tirou mal. Nico Lopes. Gol! Gonzalez, ele mete na área, teve o desvio, olha a bola tocada, gol! Direita, Gabriel tá jogando, rolou pro Gonzalez, vai tocar pra trás e o gol! Vai levantar, levantou lá do outro lado, tirou o Sander, a bola ficou pro Vitor Ferraz! Entrando lá do outro lado, Luan tenta o passe para o Everton na grande área, chegou, volta lá, Everton! Gol! Atenção para a aproximação dos zagueiros, Marcinho bateu, rasante para o desvio! Gol! Aí vem o Atlético com o Lúcio Gonçalves, boa bola para o Pablo na grande área, bateu cruzado no segundo gol, Nicão, sobrou, voltou, Rafael! Escanteio, Rafael Veiga, pé esquerdo, a bola vem fechado, toque de cabeça! Gol! Responsabilidade, tá ficando com o Camilo, bateu por cima da barreira, golaço! Gol! Dessa vez a bola foi curtinha pro Bruno. Olha o cruzamento do Vinícius pra área, Crolli! Gol! A bola foi desviada pelo Bruno, chegou com o Egídio, vai bem o Cruzeiro agora, o cruzamento, o toque de cabeça! Gol! A bola foi lançada para a área, dominou o Marcos Rocha, rolou para o Deverson! Gol! O Dudu bate o escanteio, abriu a cobrança e o toque do Deverson pro gol! Bola agora, Palmeiras tem que começar tudo de novo com o Marcos Rocha, Lucas Lima, dominou driblando, Dudu botou na frente, vai pintar o golaço! O Luan recebeu, tocou pro Galdesani, linda bola pro Luan, vai fazer, bateu, gol! Se manda o Casares, Tiará pra cima do Marcelo, rolou pro Casares, gol! E ele tá na bola, o Ricardo Oliveira, ó, passou pedindo o Tomás Andrade pra ele, lindo chute, gol! Passada para o Diego Souza, sem ângulo, Edmar, de novo Everton, Felipe, boa devolução, Edmar foi para a linha de fundo, bateu cruzado! Gol! Boa bola para o Rojas, aqui na... olha o Bruno passando, o Rojas tentou o lançamento, horário, desvio! Gol!
Samuel Xavier da marcação, Henrique tenta a finta, conseguiu o cruzamento, segunda trave, o toque vem mal, olha só, Max dominou, ajeita a batida, Wagner! Ricardinho para a batida, vem na primeira trave, gol! Tem do outro lado, Leandro Carvalho, recebeu Carvalho, o Arthur tá pedindo, a bola é para ele, é para o Arthur! Vai brigando pela bola, mas a zaga do Ceará tira. No entanto, ela volta lá para a equipe do Santos. Lá vem cruzamento para a área de peito. Gol! Em Chapecó, o Atlético não conseguiu chegar. Olha o Rossi. Foi lançado. Bom domínio, Rossi. Cruzamento, olha o gol. Tá na rede. A bola, Kleber Reis. Adiantou e perdeu. Nenê, Diego Souza. Vem com a bola dominada no erro do Kleber. Nenê pintou o gol. Sai o Richard. Tocou para o Caio Henrique no bico da área. Para o Guilherme Biteco. Para o Júnior. Tentou avançar. Abriu espaço. Invadiu a área. Bateu. Olhou para trás. Dudu tenta virar o jogo aqui para o lado direito. Lucas Lima. Gol. O Lucas bateu direto. Tem jogadores altos na área do Sport. A cabeçada, Magrão defendeu. Gol! Contra o Flamengo. E o Luan tocou na frente. Rafael Moura cara a cara pro gol! Gol! Autorizou. Lá vem o lançamento do Sornosso. Toque de cabeça pro meio. Tem desvio! Agora vai tentar chegar com o Everton, foi pra cima, ganhou do Léo, entrou, bateu! Gol! Vitinho, René pediu Vitinho no cruzamento pro Paquetá! Olha a sobra, olha o gol! Gol! Maxi Lopes, ajeitando, escapando da marcação dupla, bateu forte pro meio, Vitor! Lá pelo lado esquerdo tem espaço, Renan Lodi, pintou cruzamento, colocou pra área, tocou de cabeça! Invadiu Bruno Silva, levou a linha de fundo, tentou o toque! Gol! A marcação, o jogador da Chapecoense. Novo cruzamento, de novo para ele, tocou de cabeça! Autorizou o árbitro. Lentamente se dirige para a bola, Cícero. Olhando para o gol, ele bateu! Dessa vez ele deu o pênalti, Cícero converteu e o Grêmio por enquanto comemora. Vem o Atlético, Pablo! Gol! Com o toque do Jonathan. Bruno Nazário devolveu, Jonathan invadiu a área, bateu no cantinho! Gol! Põe a bola na área, vem o toque de cabeça, a bola sobra aqui na direita. Derlis Gonzalez! Delis põe a bola por dentro, um bolão pro Gabriel, ele o goleiro, Gabriel bateu! Gol! Lá vem o Jadson, bola na alta, na perca do pênalti, desvio! Gol! Preparado a Arrascaeta, cobrou com o pé direito, desvio! Gol! Escapa da marcação, o Fluminense vai descendo pela esquerda, saindo bem com o Ayrton Lucas, vai tentar o cruzamento para o Pedro, desvio, gol! E foi o destaque do Cruzeiro no início do ano. Arrascaeta entregou com o Egídio, olha o cruzamento do Egídio na área, o toque para o gol, gol! O Botafogo. Bola passa pelo meio, desvio! Gol! Do Sport, aperta novamente para o Aguirre, frente do Magrão, Aguirre! Gol! Invadiu, tocou para trás, Diego, ajeitou, soltou, Bruno! Ontem, né? Bola tocada na esquerda. Vamos ver o que vai fazer. O René, cruzamento para o Everton Ribeiro! Tá dizendo que a bola não tinha saído. Olha o Adelan aí, tá ligado no jogo. Tocou mais atrás, o Wesley levantou pro Rafael Moura. Gol! O Paulo ganhou. Rodinei recebe na direita. Tocando mais atrás para Everton Ribeiro. Aí domina o camisa 7, Everton levantou, desvia! Gol! Na cobrança.
Olha a cobrança de falta na trave, a chance do gol! Gol! Aí o Johan. Boa jogada do Johan, fez o cruzamento pro Jean. Distribui o jogo. Lucas Fernandes recebeu, bateu cruzado, na trave o toque pro gol! Gol! Vamos ver o primeiro, Maxi. Vamos ver o Vasco. Maxi, ótima bola, é pro Wagner, do jeito que ele gosta, Wagner! Gol! Grande área, Rafael Thierry também pede. Tem cruzamento, bola fechada, Leandro! Gol! Vinícius disparou, Márcio perdeu. Lá vem Vasco mais uma vez. Andrei na entrada da grande área, faz o toque. Maxi dominou, driblou na boa, bateu pro gol! Gol! Bola mão passada no meio, Vasco quer matar o jogo no contra-ataque. Maxi fez o gol há pouco, tocou na boa, é pro Galhardo. Botou na frente, Cossendei pediu. Galhardo ficou cara a cara, olha o gol, Galhardo! Gol! Para o Grêmio, 11 minutos, pé direito, partiu, Jael bateu de cavadinha! Gol! Moura, Cícero, com a perna esquerda, faz o lançamento para Jael, dominou, bateu! As últimas conquistas. Alisson, olha a chance que tem, de fora, bateu! Gol! Autorizado, partiu, pé direito pra cobrança, pro gol! Gol! Léo Ceará bateu de longe! A bola vai entrando! Tá! Passe pro Dodô, tocou pra trás, Gabriel! Santos cruzou para trás, Gabriel bateu! Gol! Ele carrega, fica de pé, liga de fundo, Gabriel pediu! Gol! Ele tenta achar o Roger lá na frente, não pega o Maidana também não. Pedrinho trouxe pro pé esquerdo, vem a batida na trave! Gol! Lá vem Fábio Santos, com direita paradinha, perna esquerda na bola, a batida! Gol! O Corinthians consiga confrontar. Vamos até 50, mais 5. Felipe Azevedo toca no meio. Belo lance, chute de longe. Gol! Ao gol do Bahia, passou 2 meses machucado. Pablo, boa fita, chutou de longe. Tá na rede. Claudio, jogada forte do Atlético. Cruza para a área. Pablo ajeitou, olhou, cruzamento. Tá na rede. O colombiano Trellis entrando no lugar do Shailon. Olha o time do Fluminense chegando e a bola vai pro gol. O Roger vai na briga. O juiz não deu falta, não. Cruzamento do Roger. Demitido e substituído agora pelo Claudinei. Pois não, Roger? Depois do ataque, Rembrandt. Rogério recebeu, Rogério Andrigo. Chega em velocidade na área, o cruzamento é para ele. Protegeu para o Gabriel no cantinho! Gol! Movimentando no campo de ataque, vai embora. Cruzeiro evita a falta. Potker bateu na trave! Faz ali a proteção, a tentativa do Lucas Lima. Felipe Melo, pé direito na bola, veio cruzamento na área, veio toque de cabeça! Gol! Lutando pelo título, se manda para jogar Iorra, pro Borja, girou, bateu pro gol, voltou para ele, Borja insistiu! Era o Palmeiras, partiu Diego, pé canhoto na bola, vem bola fechadinha, veio desvio! Fica cara a cara, faz o toque, Gilberto, olha o gol! Gol! Mais fila, bola na frente, tentativa pro meio, olha o gol! Recua para o Igor Rabelo, bate na bola, faz o lançamento, escora de cabeça, o Eric vai fechando, Luiz Fernando dominou, Luiz Fernando bateu! Gol! Soltar a bomba, lá vai o Edilson, soltou a bomba! Gol! Soltar ali atrás, Emerson! Gol!
Mais uma vez com o Leandro Carvalho, botou na frente, ganhou, linha de fundo, bateu pra trás! Gol! Pro Romero, pro Roger, posição legal, bateu pro gol! Gol! O Carlos levantou na marca do pênalti, o toque do Vilela! O Torres partiu o pé esquerdo. Gol! De primeira para o Daverson. Olha que bola para o William. Chegou, arrumou, bateu para o gol. Gol! Vai para a bola, pé direito. Gol! Para a ponte, que é na grande área. Dominou, vai fazer, bateu! Bola sobrou, Everton Ribeiro, Vitinho de primeira, bola bateu no travessão e não entrou, bateu pro gol, marcou gol. Nico Lopes levantou na grande área, toca de cabeça, gol! Dobra a marcação ali o São Paulo com o Edmar e Reinaldo, cruzamento feito pra dentro da grande área, toca de cabeça, na trave e o gol! Everaldo, bateu pra colocar na área, bateu pra bater um gol, aqui ele faz pé direito. Passe, é pro Marisson de calcanhar, Gabriel, espalma! Magrão se apresenta no fundo, passe é rasteiro e forte no meio da área, sobrou no Carlinhos, emendou! Maxi Lopes, partiu pra bola, ele bateu! Gol! Abriu o espaço, saiu o passe lá pra esquerda, dominou, Gerson Magrão disparou! Gol! O Magrão, quem vai levar a melhor, a experiência ou a juventude? Raniel, Magrão! Meteu na frente, Nenê, olha o gol! Gol! Da grande área, girou, é pro Nenê, colocado! Gol! Diz o juiz, Diego, bateu o pênalti! Gol! Levantou a cabeça, cruzou o Edenilson de cabeça! O Digão também, tem cruzamento, Gum raspou de cabeça, olha a tentativa, Everaldo de bicicleta, olha o gol! Gol! Ele tocou com o Leandro Donizete, no meio, Wesley bateu! O Paraná, vem aí o time do Palmeiras, olha o Daverson! Gol! Passou Vitor Ferraz, no fundo, vem cruzamento, bola pra trás, sobrou, olha o gol! Gabriel pede a bola na área, o cruzamento vem, Gabriel pintou o segundo! Gol! Nicão é um dos homens da área, vem a bola por cima, toque de cabeça! Gol! Do Tomás Andrade com o Fábio Santos, vem o cruzamento, Leonardo Silva! Elias correu para a área, Ricardo Oliveira também. Aí o Elias! Gol! Do lado, recebeu na área, Ricardo Oliveira bateu, dividiu com o goleiro, aí do Ricardo Oliveira! Gol! De fundo, cruzamento para o Maxi! Maxi briga! Olha a sobra, Rios! Não vale. Não vale ou vale? Vamos ver. Gol confirmado. Gol confirmado. Direita. Pará. O cruzamento. Bola fechada. Gol! É, disparando o Ceará. Agora é perigo. Chegando perto da grande área. Ceará chegando. Quem sabe o primeiro gol. Bateu pro gol. Desviou. Olha o gol. Gol! Evolução pro Samuel Xavier na frente. Bateu pro gol. Golaço! Frente do placar, partiu Douglas com a sua canhota, ele bateu! Gol! Baian, Léo Moura pediu a frente, preferiu o cruzamento, o Alisson vem, Juninho de cabeça! Gol! Busca espaço para colocar essa bola na área, na primeira trave, um desvio! Gol! Com Casares, voltou no Tchará, atenção, Casares! Rafael! Ficou em agosto, olha o Lúcio, lançou na área, Nicão, dominou, escorregou, a sobra, pro
Vem jogada ensaiada. Bola rolada para o Jonathan. E bem ensaiada, Nicão. Olha o gol do Pablo. Aparece Everaldo, limpa. Tem ângulo para o gol. Bola parada com a canhota. Bate forte na marca do pênalti. Leão! Vem o camisa 6 do Bahia, fez o cruzamento, Zé Rafael antecipando, a bola sobrou com o Ramires, limpou perna esquerda, que é boa, abriu com o Gilberto, bateu pro gol! Dudu mais uma vez na cobrança, cruzamento na segunda trave, Felipe Melo! Gol! Comenta essa bola, tentando o Rodrigo, Arboleda, Rodrigo ganhou do Arboleda! Pra fora! O brocador, lá vem ele, perna direita com paradinha, lá vem a batida! Gol! Vai sobrar pro Cleison aqui na esquerda. Ele tenta o cruzamento de primeira na grande área. Roger não pega. Olha o Henrique, sobrou. Léo Santos tirou a zaga. Jadson! Golaço! De ganha o lance. Sandra em cima dele. Vem cruzamento. Subiu o Romero. Desviou. Olha a sobra! Gol! Contra Jandrei. Partiu o Nico. Perna esquerda. Para a grande área, levou para o fundo, passou como quis pelo Pottker. Eduardo cruzou na área para o Leandro Pereira de cabeça. Gol! Com a perna direita, bateu. Gol! Lá vem cruzamento, bola alta ali na marca do pênalti. Diego Souza! Tentativa, invadiu o Carlinhos, vem a batida, Sidão, olha a sobra! Domínio pelo lado esquerdo, Juninho Quixadá, cruzou na grande área! Gol! No domingo pela manhã, Luan cruzou, na boca do gol, toque de cabeça, Jeromel! Gol! Versão, na passagem, a condição é legal, bateu pro gol, Quixadá, rebote Arthur! Gol! Rebote do Léo Moura, cruzamento, Cícero de cabeça, no toque! Vamos ver quem bate, Luan, pé direito, gol! Gol! Segue o Drauco, tentou o drible, que lance do Drauco, Arão, bateu! Gol! Lá vem pra cobrança de novo o Luan, bateu fechadinho, gol! Esquerda com o Trauco. Trauco dominou, fez o levantamento. Paquetá! Gol! Os zagueiros Klaus e Emerson lá estão. E a bola foi tocada pro gol! Jogadores 4 agora. Já não foi tanto todo mundo. Cruzamento feito, cabeçada do Romero. Bola pra fora. No rebote, o gol! Gol! Bola atravessada. Amorteceu, botou na grama o Jonathan. Vai cruzar, fechado! Gol! Abriu o Nicão na ponta, Lodi fez o cruzamento, é pro Pablo de cabeça! Fechou aqui o Rafael Veiga, bola na área, Rony de cabeça, botou o Cirino! Lucas Ribeiro dominou, cortou o Moisés, bateu pro gol! Gol! Pro Chiesa, entrou na área, Cedric na marcação, cortou pra perna direita, voltou pra ele, bateu pro gol! Eric, de esquerda, que lançamento, Lindoso, bateu pro gol! Voltou para a perna esquerda, ele é destro, puxou para a direita, cruzou, toque de cabeça! A bola persiste, entra na área, solta no Moisés, cruzamento rasteiro, toque contra! Certa jogada, ela chega no Bochecha, condição legal, centralizou essa bola no toque! Gol! Dando a entender que não houve nada. Cruzamento, a bola sobrou com o Maurício, tirou do goleiro, bateu pro gol! Vem pro jogo o William, partiu Dudu, pé direito na bola, vem bola viajando no bate-rebate, botou de cabeça! Gol! A sobra com Alisson na frente, Sanches, Gabriel de cabeça! Gol! Ameaça fazer o cruzamento, parou na frente do Dodô, mandou na segunda trave, Sassá! Gol! Wilson. Tenta caprichar no cruzamento, vem a bola pelo alto, de cabeça dele, de Raniel! Gol! Jadson para Luciano, Luciano trabalhou com o Everaldo, puxou ali pro pé direito, ele bateu! Gol! Aciona Sornosa, pé direito na bola, vai experimentar um chute cruzado! Puxou pro pé direito, bloqueado, voltou no próprio Bruno Silva, bateu desequilibrado, olha a chance pro gol! Estampada, vem com o pé direito, o Pikachu bateu! Gol! Para ele, Luiz Gustavo.
Ronaldo, Gilberto invadiu uma grande área com os pés direito, bateu! Gol! Não cruza com a direita, trabalha sempre com a canhota, Pikachu agora sim levantou o segundo atrás, olha o gol! Rios! Subiu Giovani! Gol! Grande área, Tony por baixo, olha a chance de calcanhar! Gol! Carlos Augusto está passando na linha de fundo, pediu a bola, recebeu, cruzou a batida para o gol, João Ricardo! Tentando, pode bater para o gol, a bomba! César Espalma! Tá aí a cobrança do Dudu, bola alta na área, passou por todo mundo, pegou de primeira Lucas Lima, desvio! Gol! Cada os 30 lá, vem Mancoelho, perna esquerda na bola, a batida! Pelo lado direito, passe profundo ali para o Marcos Rocha, de novo Dudu, em cruzamento na área, a bola passa, o desvio! Gol! Autorizada a cobrança, pé direito na bola, batida! Gol! Movimento de bola rolando aqui no Beira-Rio. Lateral, Jefferson na cobrança, olha a chance por cima, tá, a bola vai entrando no gol, contra! Levando, tenta cavar uma falta, não tem para quem passar. O Inter abafa, recupera, Edenilson cruza, Damião subiu, tocou! Partiu para a cobrança da Alessandro Pecanhoto, bateu pro gol! Gol! Vai para a bola, bate! Gol! Veja a cobrança que vem pelo lado direito, mais uma bola, olha o toque do meio! Gol! Sobrou com o Nenê, a bola sobra pelo meio, Diego Souza! Gol! Ainda o Chiesa, dominou, tem a chance! Gol! Pé esquerdo, bateu direto, Saulo, a bola na pequena área! Gol! Marlone vai pra cobrança, a bola viajou, Vitor! Gol! Atenção, Tchará invadiu a área, fez o passe para o Elias! Gol! 25 minutos, primeiro tempo, Fábio Santos! Gol! Viu ganhar, Emerson limpou, Emerson, grande jogada! Gol! Oliveira, Casares, deu bombeiro Durval, deu bombeiro Durval, Casares! Consegue fazer o cruzamento, olha o toque de cabeça, Michel Bastos, gol! O Atlético vem com Ricardo Oliveira, gol! Vamos ver o Bruno Pacheco, vamos ver essa bola do Bruno pela esquerda, faz o cruzamento, tem um rebote, gol! O Castelão, tem cobrança de falta, vem a bola viajando, a tentativa tem a sobra! Com Arthur, Arthur é melhor do corpo, ganha Arthur, partiu Arthur, pé direito do Arthur, golaço! Já partiu para jogar por aqui o Leandro Carvalho, dominou, fez a fita, pé direito, bateu pro gol! Gol! Alex Santana ajeitou, bateu pro gol! Gol! Lopes, ele parte lentamente, Max Lopes correu, bateu, gol! E o Inter chega com o D'Alessandro, que bola para o Nico Lopes, a chance do gol! Saiu Camilo, entrou Charles, que é um jogador de marcação, cruzamento, a cabeçada para o gol! Somando um pontinho. Olha a chance do Sport, Michel Bastos para o Matheus Gonçalves, saiu Marcelo Lomba para o gol! Olha a cobrança do escanteio pelo Vitinho, olha o toque de cabeça! Outra vez Vitinho, na primeira trave, desvio, a bola sobrou na entrada da área, Paquetá! Dentro vai chegando o Paquetá, Rodinei rolou para o René, a batida, Cássio, René! Dodô, aí o chute do Sanches!
profundidade na ponta. Olhou para a área, vai cruzar, bola perigosa. Olha o Marcelo. Bela para o Diego, vai cruzar. Bateu para trás, Veiga. Tirou da marcação, bateu cruzado. Bola esticada para o Nicão, vai abrir luta. Saiu do gol, goleiro, olha o toque. Gol! Partiu Lodi na infiltração. Um bolão para ele, cruzamento, olha o gol. Para trás para o Golfo. Olha a bola entrando. Gol! Vai para a área do São Paulo. Cobrança cheia de veneno, olha o Gustavo Gomes. Gol! São 3 contra 3. Mike carrega, vai conduzindo. Rolou pro Dudu, olha o gol. Na trave! Na trave! Moisés, é sobra pro Palmeiras. Rolou pro Mike. Verdão pressiona. Levantamento, olha o Davidson livre. Campo contra o Botafogo, suspenso. Léo, na primeira trave, sobe Kahneman. Newton ganhou! Gol! Léo conseguiu escapar. Kahneman corta. Zé Rafael pega a sobra, bateu cruzado. Belber! Ainda vem o Grêmio, o Alisson lançou, capixaba! Pé direito, Jael bateu! Gol! Everaldo domina, Marco Júnior pede Everaldo, vem pro meio, ameaçou, bateu pro gol. Marco Júnior de primeira, Jadson! Volta o lance na entrada da grande área, Richard ameaçou chutar de novo, bateu, Richard desviou! Lá vem Digão, lá vem o Fluminense. Everaldo, cruzamento, Jadson! Na trave! O lance aqui atrás. O lançamento pro Luciano, ajeitou, girou, bateu pro gol! As gol! Podem aparecer em breve. Chiesa no peito, chute no canto! Gol! O Maranhão, cruzamento pro Maxi, dominou, bateu pro gol! Gol! O Leandro Carvalho, Arthur pediu, chegou na área. Tenta o toque para trás, Leandro Carvalho, levou pro pé canhoto, Fábio defendeu, chega o Arthur! O passe acaba perdendo. Lançamento do Richardson lá na frente pro Arthur. Condição legal, hein? Lá vai o Arthur. Contra o Fábio. Arthur bateu. Gol. Uribe pede, tem cruzamento. Uribe! Gol! Rodada. Vitinho, cruzamento, tentativa de cabeça. Paquetá bateu pro gol, tem desvio. Olha o Uribe, Uribe driblou, entrou. Pelo lado, Arthur Gomes foi pra dentro da grande área, bateu pra trás. Walter segurou, largou a batida. Passou o pé na direita, batida pro gol! Gol! No cruzamento, a bola vai sobrando com o Edgar Júnior. Olha a batida pro gol do Vinícius! Tem chance pro gol! Gol! Engatilhou, demorou pra chutar, voltou, recuperou, cruzou pelo alto, Lucas Fernandes! Fabrício usou o corpo pra proteger do Kaká, cruzou, Max deixou passar, Pikachu! Cruzamento... Vai brigar, o Maxi Lopes ganhou, bateu, colocado! O Palmeiras dá blitz na entrada da área. PP vai pra cima da marcação, Dudu conseguiu cruzar, primeira trave, Deverson! Gol! As primeiras paradas, terça e quarta-feira, dias 23 e 24. Olha só a falha do Bressan. Bressan falhou, Deverson se aproveita na meia-lua, trouxe o pé direito, bateu! Para Reinaldo, São Paulo ataca pela primeira vez, cruzamento, a chance pro gol! Gol! Vai conduzindo, vai levando a bola no fundo de campo lá, vai o Nico, pé direito, cruzou, Damião de cabeça! Gol! São três a barreira, levantou na grande área, Cuesta de cabeça, subiu, a chance, a bola pro gol! Gol! Indo pra bola, uruguaio, partiu, bateu! Gol! Gol! Veiga, ele na bola, pé esquerdo, fez o levantamento na área, olha o toque de cabeça! Gol! Aí o Bergson correu pra bola, pé direito! Gol! Tência do Rony, Renan Lodi, bola colocada na área, vai sobrar com o Bergson, bateu! O Prata adiantou demais, foi desarmado. Olha o Atlético com Bergson, levou por dentro, fez abertura. Rony! Gol! Pro gol, caminhando lentamente, pé direito, o Arthur bateu pra fora!
Cobrança do Ramires, o cruzamento, Edgar Júnior! Gol! Assim, Luan, Gerson Magrão, limpa bem a jogada, pode fazer o passe, foi o que fez, Carlinhos cruzou, a bola chegou, atenção no gol! Gol! 20 minutos do segundo tempo, Jean-Pierre! Gonzalo Carneiro, toca na frente, passou pelo Paulo André, levantou, tocou para o Matheus, Sander é a opção outra vez, Matheus fez a finta, clareou, golaço! A chance do Maranhão, num domínio, sobrou para o Fabrício, limpou o Maílson, tocou para o gol! A bola é boa, chegou para o Matheus, saiu do Rafael Galhardo, bateu em cima do Fernando Miguel, fechou também o Erlen, cruzamento, Fernando Miguel, gol! Trabalhou mais uma vez o Eric, agitando o jogo, o Eric Rainha bateu pro gol! Gol! A passagem, o Danilo recebeu, fez o cruzamento, bola pro Jackson! 4 minutos, o Vitória tem para tentar, o Corinthians aqui fica perto com o Roger! O toque do Araújo, tapa mais na frente, aí o Vitória tenta ainda encontrar o gol de empate, arrumou! Tem passando o Jadson, Jadson devolveu pro Luciano, Everaldo tá livre, rolou pro Everaldo, dominou, tirou o goleiro, devolveu, Luciano bateu, gol! Autorizado Bruno Henrique, lá vem ele, perna direita na bola, a batida! Gol! Perna esquerda, rolou pra trás, Bruno Henrique, ameaçou bater, vem o tiro, golaço! E lá vem o Ceará respondendo lá pela direita. Calisson para cima da marcação, invadiu bonito a área, bateu cruzado, gol! Brigou ali pelo meio, René, olha a bola para o Paquetá, a chance é boa, pintou o gol, bateu cruzado! Gol! Ribeiro, William Arão, cruzamento para área, tira Rayan, sobrou o Vitinho, vai marcar! Ganhou o Vitinho, vai pelo meio Uribe, bola tocada para ele, pintou o terceiro, sai o Richard, olha a bola, vai entrando! Gol! Tá de frente, tentou a jogada, boa tabela, Diego, saiu na cara do Richard, olha o Dourado, olha o gol! Gol! E botar o Ariel nas finais da Copa do Brasil e ele segue no time. Thiago Neves bateu de canhota! Joga na área, olha o Barcos, matou no peito, botou no chão, a sobra, Arrascaeta! Cobrança do Arrascaeta, Dedé! Tem uma olhada para a área, achou o Fábio, o Edenilson recebeu, é para marcar, pintou, salvou, voltou o Damião, gol! Do Bruno Henrique, Dourado chegou, não tirou, Gabigol invadiu a área, bateu, gol do Santos! Lá vai o motorzinho, na ponta canhota, para Nico, Patrick está na área, para ele, faz Patrick, gol! Devolução para Vitor Ferraz, vai levantar para a área, bola perigosa, Gabigol, Lomba pegou, largou, pegou de novo, ninguém tirou, tira daí, não é possível. Canteio para o São Paulo, cobrança do Reinaldo, bola bem fechada, Reinaldo, lindo passe para o Rojas, para trás, para quem vem chegando, tá! Do jeito que ele gosta, com espaço e velocidade, bateu, colocado, Martin Silva, olha o rebote, Jonathan Alves, gol! Igor Júnior Benevenuto, Max Lopes, pé direito, gol! Partindo para a cobrança, bola fechada na pequena área, o toque de cabeça, gol! Vai combinando na frente com o Brocador, Matheus Gonçalves acelerou, escapou do primeiro, do segundo, tá na cara do gol, bateu Paulo Vitor, a bola entrou, passou, é gol! Gol! Tem espaço, levanta a cabeça, faz o cruzamento na boca, no gol, Maílson saiu, no rebote furou, Matheus Henrique na primeira, tentou, buscou, bateu! Gol! Autorizado, partiu Juninho, bateu! Gol! Agora vai ter que novamente reconstruir. Olha a chance! Gol! Michel Bastos levantou, bola perigosa, fechadinha, toque! Gol!
O juiz apitou. Gabriel partiu. Pé esquerdo na bola, bateu pro gol! Carlos Sanches bateu o Brian. Cabeçou pro... E o Santos vem de novo, agora com o Gabriel. Tocou pro Sanches! Boa bola na esquerda. Chegou Dudu. Ajeitou, é pra bater pro gol. Dudu! Gol! Jogo com o Atlético. Lá vem Marlos Moreno, entrou na grande área, ajeitou Marlos, cara a cara, bateu pro gol! Na esquerda vem a Chape, no fundo com Dolfo. Dolfo parou, devolveu pro Pacheco. Bruno Pacheco vai pro cruzamento, suspendeu e o gol! Gol! É o Fagner. É ele mesmo, ó. Coloca lá dentro, a bola desviou! Gol! Não pro Danilo Avelar. Foi pra bola, bateu e é gol. E pro Danilo Avelar. Jogou lá na segunda trave, bola pra dentro da pequena área. Frente da área, pro Arrascaeta. Ameaçou escapar da marcação, tocou com o pé esquerdo. Fred na área, tentou bater. Arrascaeta por cobertura. Respira e tenta sair a equipe tricolor. Olha a pressão do Mancuejo, tomou a bola, avançou. Fred na área, bateu. Gol! Pros jogos das nove. Grampola, lá na frente com o Juninho, olha o Paraná chegando bem, o toque pro gol, gol! Chance, lá vai o Sobis, na bola, correu, bateu, gol! Renner partiu, vai lentamente pra bola, de pé direito, gol! Individual, Guilherme, lançou pra área, Bergson, Saulo ficou, Bergson virou! Em cima da área, Pablo desloca-se, girou, olhou pro gol, bateu rasteiro! Teve um empurrão ali no Tchará, o juiz entendeu que não, o cruzamento pro Arthur, olha, sobra, bola dividida, gol! Casares, dribla, trabalha com talento, força a jogada, Luan, Casares, tá bonito, toque pro Ricardo, devolução, Casares, gol! A torcida joga com o time, olha o cruzamento. A bola chegou no Pedro Ken, Luiz Otávio tenta bater, travado na hora do chute. O Ceará pressiona, acredita, mais uma vez, Leandro, cruzamento, desviou, gol! Escanteio para o Grêmio, vem a bola por cima, na pequena área, o toque de cabeça, Vitor defendeu, Jeromel, gol! Cobrando pênalti, partiu Maxi, com calma, bateu, gol! Ele vai tentar pro Borja na grande área, dominou, girou pro gol, Vanderlei, olha a sobra, Dudu! Lá vem o Dudu, bola alta ali na altura da marca do pênalti, Dracena! Tem cruzamento na grande área, Sanches deu uma casquinha, olha a sobra, Copete! Gol! Copete olhou lá pro meio, lá vem cruzamento, mergulhou Dracena, olha a sobra, Dudu, vem o goleiro, a batida! Na esquerda na bola, um foguete! Liseiro pede, Carneiro cruza por baixo, o Diego não domina, sobrou o Diego! Gol! Bola na frente. Bola cruzada, olha o Uribe, empata! Gol! Mano, ele marca, Elinho cortou, Elinho bateu, golaço! Vitinho pedalou, caneta, Vitinho cruzou, olha o gol na boca do gol, Rodinei bateu! Gol! E o Arrascaeta também. O Arrascaeta vai estar do outro lado no dia 16. Vai ter um duelo Dedé e Arrascaeta no Amistoso em Londres. E a bola está com o Henrique. Aí o Arrascaeta tenta entrar na área, limpou a jogada, bateu! Bola, correu o TN30, bateu de cavadinha, gol! Rafael Moura contra Fábio, Rafael Moura correu com paradinha, bateu, gol! Tem escanteio, Carlos pede, tem cruzamento lindoso, subiu o toque de cabeça, gol! Puxou para a perna esquerda, limpou mais um, soltou com o Elber, a batida para o gol, demais, perdeu pro Camacho, arrancou pela meia direita, chegou na frente da área do Ítalo, uma bomba, gol! Recuou, tocou a bola para o Elton Silva, pé direito, jogou na área, o toque, gol! Autoriza, Dali, é tua, Dali,
correu pra bola, bateu, gol! Chegou a linha de fundo, fez o corte, puxou pro pé direito para fazer o cruzamento, Everson! Toma e vem contra-ataque da equipe do Paraná. São 4 contra 3 do América. Passe do outro lado pro Andrei. Atenção, invadiu a grande área. Olha o gol do Paraná. Limpou, bateu pro gol. Gol! Adson Fagner vai passando. Bom toque. Thiaguinho dominou na grande área. Tentou virar pro lado de cá no Pedrinho. Ele ajeita, chegou. Raf! Reinaldo faz o passe lá pelo lado esquerdo com o Everton. Partiu para cima da marcação, rolou para trás. Nenê, a batida, desvio! Para você ligado no Premier. Olha o Bruno Guimarães, que bolão para o Marcelo Cirino, ficou frente a frente, bateu, golaço! Marcação, Pablo fechou lá na grande área, Nicão vai tentar o cruzamento, Rafael Veiga pintou o segundo! Gol! Benítez, faz o cruzamento, na primeira trave, de cabeça! Gol! Mires para a bola, de perna direita, faz o cruzamento, toque do Hilton! Júnior é boa opção de contratar. E olha a falha do Grolli. Léo Ceará bateu pro gol. Olha o Douglas tentando se redimir. Saiu mal o Ronaldo de bicicleta. Liga Júnior. A bola sobra pro Ramires. O Galhardo, o Maxi Lopes pedindo. Boa bola pro Maxi Lopes. Que calcanhar pro Galhardo. Gol! Do Léo Moura. Foi no fundo. Levantamento. Olha o Jael. Gol! Pro Michel. Michel para Matheus Henrique. Levou pro pé direito. Bateu pro gol. Casares, Jandal, agora o calcanhar dessa, espetacular o calcanhar, bola chegou no Elias, bateu pro gol! Atenção, torcida, batida pro gol! Ainda Fabiano, achou Leandro Damião, na entrada da área, pé direito, fuzilou, pegou o goleiro, voltou Damião, bateu o gol! Arthur Cabral recebeu o gol! Ricardinho! E a chegada é boa lá pela esquerda, tem o cruzamento deverado, Marco Júnior defendeu o Maílson! Marco Júnior de bicicleta mandou na rede por fora! Canteiros na batida, fechada, Vanderlei ficou no meio do caminho, olha o gol, Leandro! Gol! Já apitou o Voaden, Thiago Galhardo, ele na bola, pé direito! Renan Lodi tenta colocar essa bola na área. Apurado, olha o Pablo, foi travado o rebote. O Richardson, bom passe para o Samuel Xavier pela direita. O cruzamento, olha o gol. Tá na rede. Elton passou para o Liga Júnior. De novo o Elton. Jogou no tumulto. Boa bola para o Zé Rafael. Passe, hein? Que passe para o Bruno. Cruzamento, olha o gol do Bahia. O pênalti, Mário Santos, paradinha, partiu, bateu, gol! Barbosa, o Willian já está agredindo a área, Diogo Barbosa vai para cima da marcação, lindo lance do Diogo, cruzamento, Borja! Gol! Digão, a bola volta, Bruno Henrique, toque de cabeça, voltou Felipe Melo! O Borja, o Luan, levantamento, olha o Luan aí, tocando de cabeça! Olha o time do Corinthians errando na saída, Fred, bolão pro David na cara do gol! Tentativa à frente, é pro meio, tocou pro meio, Dourado! Gol! Sai da ponta, traz pro meio, rolou pro Léo Valencia, conseguiu o toque, meio chute! Gol! Parecido com o adversário, olha lá. O Ramiro rolou para o Matson, levantou, olha o gol! Everton arrumou, levantou, olha o gol!
Nico Lopes, pelo meio, Edenilson, tem liberdade para o chute, prefere acionar o Damião, posição legal! Gol! Ativo para o Cuesta, né? Tá jogando uma enormidade o argentino. Damião, linda bola para Edenilson para fazer o segundo! Vem cruzamento, mais uma vez, toque de cabeça do Pablo, defesa do goleiro, a bola foi na trave, ela sobra! Gol! Bruno Guimarães, devolução para ele, cara a cara com o João Gabriel, gol! Flávio Rodrigues de Souza, caminhou, paradinha, perna direita! Fagner pedala, ainda atrás para a linha de fundo, conseguiu o cruzamento na área, olha o gol, Vital! De fundo. Toca para trás, recebeu Casares! E lá vem cobrança de escanteio do Vitinho, Arão na primeira trave! Gol! Jogou na esquerda para o Igor, bem à frente, deu um bom giro o Juninho, tenta escapar da marcação, entrou na área, fez o cruzamento! Gol! Ninguém pode invadir a área, já apitou, partiu Scarpa, bateu pro gol! Isso não aconteceu ainda no primeiro tempo. O Inter não mudou nada do seu jeito de ser desde que começou. Matheus, o cruzamento na direção do Eric, dominou, ficou cara a cara, bateu pro gol! Gol! Globo.com e saiba mais. O América desceu com o Mateuzinho, tocou pro Ademir, Rafael Moura, limpou, pode marcar, bateu! Gol! E não vai sair, o Rodrigo segurou. Lá na direita o Rodrigo, no cruzamento para a área, Gabriel bateu, gol! Está aberto na direita, Mateuzinho recebeu, pegou de fora da área, o desvio, gol! Levantamento, olha o perigo, olha o toque! Gol! Jael, posição legal de acordo com o Bandeira! Bola alta lá na segunda trave, o toque de cabeça do Arbolando, olha o Diego Souza! Gol! Tio Juninho bateu no ângulo! Júlio César espalmou, confusão na pequena área! Tchará não tem impedimento, hein? Dominou, levou para tentar a grande área, tem perigo, bateu! Gol do Atlético! Pênalti dentro da pequena área, olha ali, D'Alessandro! Na bola, gol! Ares dominou pela ponta direita, levou para o fundo do campo, cruzou, gol do Atlético! Terans, gol! Bateu, bateu, rebateu, bola para dentro, gol! Do Botafogo que faz o levantamento, olha o perigo, gol! Rodolfo foi na primeira trave, o Rever na marca do pênalti, deu uma casquinha. Olha o Arão chegando, o toque pro gol do Uribe. Gol! Esquerda, Diego tá na área, Berril pedalou, pé esquerdo, cruzamento, Diego! Gol! Fim do primeiro tempo, pois não, Rodrigo? Vamos depois desse ataque aí, Ezequiel. Pela direita, cruzamento! Na rede! Partiu Fred para cobrança, João Gabriel! Tá na rede! Gol! Mas o David teve pouca chance e acabou convivendo muito com lesão. Olha o Patrick, cruzamento para trás, Fred! Tá na rede! Vem pra área, a bola viaja pelo alto, Léo Pereira! Gol! Tirou o Rafael, voltou no Thiago, fez tabela com o juiz, deu certo, o juiz participou do treino secreto, bola cruzada pro gol! Olha o Dudu, vai pra jogada, Dudu, boa bola pro Mike, cruzamento feito, foi passando, sobrando, voltou do Dudu, William! Gol! Passou pelo Davidson, chegou no Dudu, bateu pro gol! Segurou, tocou a bola pro Mike. Mike faz o cruzamento. Davidson! Gol!
Olha a saída errada do São Paulo. Andrei tá de frente, pode bater pé direito. Gol! Prende o jogo aqui pelo lado direito. Ainda o Iago pica. Boa tabela, tem a chance. Leandro Pereira partiu lentamente, pé direito, olhando pro gol, ele bateu. Aqui. Aí vem Eduardo, olhou pra área, disparou pra Leandro Pereira. Lembrando dos dois anos da tragédia. Michel Bastos, canhota potente na trave, entrou! Fugia, Elton, cruzamento, é bom, saiu do gol, olha o gol! Esse gol, Thiago, ele se torna... Olha o Bahia chegando de novo! Perna direita, bateu pro gol! Gol! Santos. Sanches bateu! Gol! Meteu na frente, Ricardo Oliveira bate! Gol! 12 com o Pituca, tabela, livrou, bateu! Aqui para Santos e Atlético, chegou, bateu! Gol! Desceu. Escanteio batido na pequena área! Gol! Na direita, bola para o Everton. Levou a marcação do Thiago Neves. Lindo lance do Everton, Ribeiro bateu, golaço! Atrás para Cuejar. Cuejar para Everton, Ribeiro levou para a esquerdinha, bateu para o gol! Domina a bola, Dudu. Que bolão, hein? Pro William e o gol do Deverson! Gol! O Leandro Carvalho vem livre aqui do outro lado. A bola pra ele de pé esquerdo! Por 1-0, mas foi na Copa Sul-Americana. Olha o cruzamento. Bola pra área. Valdo tirou. Sobrou. Marcinho vai marcar. E no segundo tempo. Partiu a cobrança rasante. Rony desviou. Olha o gol. Lúcio! Pro ataque o Ceará, olha a bola pro Felipe Jonathan, cruzamento fechado para o Osvaldo Wesley. Jogadores rubro-negros no ataque. O Lucas Fernandes consegue o passe. Giro do Léo Ceará, bateu, colocado. Rafael Moura tenta o passe, Juninho! Gol! Já se mandou o Carlos Augusto, tenta o cruzamento, vem bola pra área! Fechadinha. Ganhou Paulo Ricardo. Passe! Nico Lopes, Alessandro viu. O passe é para ele, entrou cara a cara com o goleiro. Perna esquerda na bola, a batida, defendeu Maílson. Aí o Moisés para chegada, linha de fundo, bom cruzamento, a bola na área, no mergulho. Gol! Marcelo sobrou com o Juninho, arrumou para o Alex Santana, fez o corte, pé esquerdo. Moisés passando em velocidade, abertura para ele, chega bem o Botafogo, cruzamento para trás. Gol! Bateu Diego forte, segunda trave, subiu a marcação, olha o gol! Gol! Abriu pro Lúcio, que jogada, tá na meia, bola girada pro gol! Golaço! Rosseto! Bola pro Rony, vai encarar, para a marca, Rony bate, golaço! Emerson passou, botou na frente, ganhou do Buchecha, fez o cruzamento pro Casares! Gol! Santiago na marcação, Nico Lopes na linha de fundo, cruzamento, olha o toque! Gol! Paulo, é o primeiro dos jogos da rodada a terminar, olha o Johnny Lucas, sai o goleiro, olha o toque por baixo! Gol! Me pareceu Canteiros. Juizão não deu nada, tirou o cruzamento, Leandro, gol, é gol do Verdão, é gol do Verdão, gol, meu coração transborda de felicidade. Marlon bateu o desvio, gol! Xavier tenta a tabela, Juninho pega a sobra, Juninho, Fernando Miguel! Todo o Corinthians recuado, Maicon no meio, Ramiro, tentativa de cabeça, a bola chegou no Maicon, condição legal, bateu para a pequena área, passa! Matheus Gonçalves, para cima do Vitor Ferraz, deu um tapa na bola em profundidade, consegue chegar na linha de fundo, rolou para trás a chance, Rogério! Rogério também, são dois jogadores do Sport lá dentro. Hernani de cabeça!
Imagens ao vivo do Castelão, torcedor do Vasco fazendo festa. Acabou o jogo no Castelão em Fortaleza. Aqui a cobrança da falta no travessão, nas costas de Maílson e na rede. Para trás, Bruno Henrique, vem a batida, a bola desviou no zagueiro. Olha a sobra na entrada da área, Dudu trouxe para a perna esquerda. Tentou a cavadinha lá para o meio, Dracena! Lado direito, deu uma ameaçada, rolou curtinho ali com o Dudu. Dudu rolou para trás, Gustavo Scarpa arriscou o desvio! Autorizado o Iago, perna direita com paradinha, vem a batida. Esquerdo, Fabiano. Fez o corte, trouxe por dentro, boa bola para o Luan, lindo lance, a batida! Gol! Bola com o Dudu pela esquerda, encarou a marcação do Cedric, rolou por dentro, dominou Guerra, para trás agora Bruno Henrique! E aí está o momento tão esperado. Décima taça vai para a galeria do Palmeiras, campeão brasileiro de 2018. No gramado em que a luta o aguarda, sabe bem o que vem pela frente, que a dureza do prédio não tarda.